Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos para mais um vídeo aqui no canal, gente. Começando o vídeo aqui, ó, com as bolinhas de ouro. Olha só que bênção divina de Deus. Olha, gente, acabei de pôr água. Olha a festa no pote de água. Eita, nós, tá tudo com sede, viu? Olha isso. Gente, uma novidade boa, viu? Essa minha franguinha aqui que começou a pôr, ó, já colocou 3 ovos. E aquela lá, ó, as gêmeas, uma das gêmeas, né? Essa mais escura. Também, gente, já tá colocando ovo. Então, eu tô com 2 frangas pondo ovo. Essa de raça, ó. Essa daqui que eu fiz uma troca com o Luciano Rocha, né? Que era 2 franguinhas miudinhas, a gente fizemos uma troca. Eu fiquei com essa e ele levou uma pra ele. Então, ó, ela já tá pondo ovo. Já colocou 3 ovos. E aquela lá mais escurinha, das gêmeas, uma das gêmeas, essa aí, ó, também já tá colocando ovos também. Já tem 4. Então, daqui a pouco a gente vai ter 2 frangas, né? Com umas bolinhas de ouro aí, se Deus quiser, né? Vai aumentar a nossa criação aqui. Que bênção de Deus, não? E olha minhas lindezas ali, ó. Olha lá. Tudo enchendo o bucho de água com limão. Gente, a minha água que eu dou pra eles é tudo com limões. Eu coloco assim, ó. Ó aqui o balde, ó. Tem bastante água, tá vendo? Eu coloquei aqui 2 limões. Agora eu vou lá no galinheiro lá e vou colocar a água lá dentro também e vou colocar essa ração. Agora eu vou dar essa ração para as bolinhas de ouro, ó. Né? Eu dei até o nascimento dele até agora, ele comeu 2 sacos desses, só que do outro, né, que era para pinto novinho, né? Só que agora eles já estão assim, ó, gigante, graças a meu bom Deus, ó. Olha o tamanho da lapa do bicho. Benza Deus, né? Benza Deus, 3 vezes. Aí agora eu vou dar essa ração, né? Vou abrir aqui o saco e vou colocar ali no galinheiro, que eu deixo lá, modo as outras crianças não comer, né? Porque só ele entra lá junto com a mamãe, ó. Então vamos lá, né? Então ali a festa tomando água, gente. Estavam com sede. E é isso aí, vou lá no galinheiro pôr a alimentação deles e colocar água também lá. Porque ração, ó. Tá vendo? Que lindeza da natureza, as gostosuras da Lucien Rocha. Ó, coloquei a aguinha aqui. Ali também tem outro pote cheio de água. E lá fora também tem outro pote. E, gente, eu recolhi aqui os ovos, ó. Temos 7 ovos. Esses mais escurinhos é das gêmeas, né? E esse outro mais branquinho é da galinha de raça. As duas estão pondo aqui, ó. Uma fez um cantinho aqui, ó. E a outra fez ali, ó. Aí eu recolhi os ovos, deixei só aquele, porque elas fizeram o quê, gente? Elas pegaram o ovo que tava desse lado aqui, ó, e juntou tudo para aquele lado de lá. Aí ficou aquela misturada, né? Aí eu juntei tudo e deixei só um ali. Gente, aqui, graças a Deus, não corre risco de bicho comer ovo, não, viu? Porque, ó, essa quantidade de ovos, ó, estavam tudo aqui, ó. Eu só tô levando por conta da galinha pintadinha. Quando eu deixei ela presa aqui, ela quebrou, 3 ovos. E bebeu, né? O ovo. Então, por conta disso, eu vou deixar só um. E vou levar esses aqui. Certo? Gente, se Deus quiser, logo, logo a gente vai ter mais bolinha de ouro, viu? Chegando aí, com fé em Deus. Certo? E é isso aí. E as lindezas estão aqui, ó. E é isso. Vamos lá. Gente, outra coisa também, ó. Por aqui tá bem sujo, olha isso. Eu vou aproveitar que fez sol ontem, o dia todo, e hoje também. O tempo tá assim, ó, com certeza não vai chover. Tá muito bom o tempo por aqui hoje, então vou fazer o quê? Já que não dá pra eu ir na roça limpar, gente, eu fui tentar, mas não dá. Quando você bate a enxada sai os bolos de terra muito encharcado, né? Então a terra tá assim, muito encharcada, então não dá pra limpar. Então, eu não vou mexer aí, não. Vou mexer aqui, ó. Olha como é que tá aqui, ó. Esse saco aqui, gente, é tudo saco, plástico, papel. Aí eu ponho aqui pra depois queimar. Quando aparecer uma semana de sol, né? Aí dá pra queimar. Aí, ó, eu vou dar uma arrumada aqui, porque eu arrumo, mas não tem jeito, né? Aí esse preciosa vem e começa a bagunçar tudo, mas não tem problema, né? Eu vou juntar tudo aqui e vou dar uma limpeza aqui, ó, né? Olha que linda essa, gente. Ela não tá pondo, não. Essa clarinha. O aqui tá pondo é aquela outra de lá, ó. Gente, vocês não imaginam. Benza Deus.
Elas estão tão pesadas, graças a Deus, né? Tão pesadas. E aqui a minha dona cuida de mim, pessoal. Ela cuida de mim, me dá comidinha. Gente, eu ponho comida para ela 2 vezes por dia. Eu coloco de manhã e coloco às 5 da tarde. E ela já me conhece, todas elas, viu? Quando dá o horário, elas ficam tudo ali na frente me esperando. Ficam ali, ó. É a coisa mais linda, gente. Só falta falar, né? Mas são os amores, viu? As minhas lindezas. E é isso. Então, gente, eu vou começar a dar uma limpada por aqui. Aproveitar que o tempo tá assim, né? Eu já vou aproveitar e fazer isso agora. Vai que chova, né? Daqui a pouco. Aí, do jeito que tá aqui, dá pra mim limpar, né? Vou fazer isso já. E é isso aí. Daqui a pouco eu volto com vocês, tá bom?
Olha, pessoal, deu uma limpada boa, gente. Olha só. As preciosas e as bolinhas, tá tudo feliz ali, ó. Tudo no limpo, tá vendo? Gente, eu tô só o pó da rabiola, viu? Fiz uma faxina hoje, daquelas. Tô com a minha coluna aqui, tá doendo, queimando, gente. Tanta dor. Olha, vou mostrar pra vocês o que eu fiz hoje. Depois do almoço, gente. Eu fiz tudo isso que eu vou mostrar pra vocês. Tô travada aqui com a coluna. Gente, vou tomar um banho agora e tomar um remédio pra dor. Porque a coisa ficou feia agora, viu? Minha coluna tá só o ó do brocodó. Ó, limpei tudo, juntei tudo aqui, ó. Mas as preciosas e as bolinhas vão espalhar de novo. Com mais 2 dias de sol, dá pra me queimar. A gente teve 2 dias de sol hoje e ontem, né? E se Deus mandar mais 2 dias, gente, eu consigo pôr fogo aqui nesse entulho, né? E é isso, ó lá, ela fica tudo feliz querendo fazer bagunça. São muito bagunceira, ó. Ó lá. E é isso. Então vamos lá, né? Eu vou mostrar pra vocês tudo que eu fiz agora ali pra vocês verem, gente. Trabalho da hora. A Lucinha tá só o pó da rabiola. Ó, limpei tudo, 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 tudo. Eu preciso vir aqui colher uns limões. Os limões tá caindo é tudo, gente, porque eu acho que eles estão maduros demais. Não sei se é as preciosas que tá puxando, mas tem uns limão tamanho da minha cabeça. Preciso depois vir aqui fazer uma catança. Olha lá. E é isso, vamos lá. Aqui, ó. Eu limpei tudo, varri. Faltou esse pedacinho aqui, ó. Tá vendo? Até ali faltou. Não consegui mais, gente. Tô cansada, de verdade mesmo. Ó. Aqui falta juntar esse entulho ainda. Ó, limpei tudo por aqui, ó. Olha como ficou limpinho o galinheiro. Ó, limpei tudo. Tô secando o peixe, gente. O tanque de peixe, né? Tô secando o tanque de peixe. Aqui tá sem água, tá vendo? Olha lá. Tô secando porque que a gente vamos fazer uma catança de peixe aqui. Tem peixe demais, gente. Os peixes tá tudo pulando para fora. Ai, Jesus. E vai vir uma galera aí, gente, final de semana. Me aguarda aí, viu? Cena dos próximos capítulos. Vai todo mundo timbungar aqui dentro para pegar peixe. Ó. E é isso. Como secou bastante já. Limpei por aqui. Ó. Dei uma geral, tá vendo? Aqui eu dei uma limpada também no grosso, né? Tirei os matos grandes. Ó, aumentei também esse canteiro, gente, ó. Aumentei porque eu tenho um mudo ali de alface, que eu já plantei, ele está pequenininho, né? Mas logo, logo, já vou conseguir fazer mudas. E olha o que está acontecendo aqui com o meu pé de maracujá. Ele tá uma coisa mais linda, olha a quantidade de largado que tem, ó. Acabou com ele, ó. Comeu o olho dele todinho, gente. Olha a situação. Vocês estão vendo? Que largado tá terrível. Aí dei uma limpada aqui, ó.
Olha que riqueza, gente. Vocês viram que eu colhi dois, né? Eu já tenho esse aqui enorme. Esse aqui já tá bom de colher. Ó. Eu gosto de comer quando ele tá assim. Tem mais ali, ó. Que benção de Deus. E ele tá carregado, ó. Tem bastante pequenininho. Fim de tarde chegou, ó. E é isso, pessoal. Olha só. Dei uma limpada boa, né, gente? Tô descadeirada, viu? Limpei tudo ali, como vocês viram. Limpei e varri, hein? Agora, lá na frente, né? Lá na frente, vocês viram que eu limpei também. E agora eu vou varrer lá, gente. Olha essa cebola, gente. Que coisa mais linda que tá minha cebola. Olha isso. Essa é aquela cebolinha mesmo, normal. Tá linda de doer nos olhos, tá não? Olha. Coisa mais linda, divina. E é isso, pessoal. Vou finalizar com vocês aqui esse vídeo, ó, com essa paisagem belíssima aqui, ó. Certo? E é isso. Eu desejo pra vocês uma noite muita luz, muita bênção divina de Deus, né? E é isso aí. Fiquem todos com o Papai do Céu. E até o próximo vídeo, se assim Deus nos permitir, não é mesmo? Olha só, pessoal, tudo limpinho, varri tudo. O tanque de peixe tá aqui secando. Final de semana vamos ter uma churrascada de peixe. Olha isso. Aqui também limpei tudo, varri, né? Acabei não gravando com vocês. Olha lá, limpei tudo, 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 varri tudo. Ficou lindo. Aproveitar o tempo de sol, né?